E aí, família, tudo certo com vocês? Bom, vou estar mostrando aqui uma cruz e vou estar contando a história que aconteceu aqui. Ó, aqui não dá para vocês ver, a Luciana vai mostrar para vocês. Olha aqui, tem uma cruz, né? Com toda a licença, nós estamos aqui com todo o respeito. Olha aqui, pessoal, tá vendo? Tem uma imagem, né, de um anjo aqui, ó, já bem velho. Plantaram aqui umas espadas de São Jorge, né? Aqui para dar uma enfeitada. Família, é o seguinte, vamos chegar aqui que eu vou mostrar para vocês a casa agora. Porém, é o seguinte, esta casa a gente não vai conseguir estar entrando lá porque o mato já tomou conta desta casa. O que que aconteceu aqui? Eu vou chegando ali e vou contando a história para vocês. Aqui, família, morava um pessoal aqui e andou mexendo aí com umas coisas erradas, né, aqui nesta casa. E um dia eles fizeram um assalto e fizeram o quê? Se evadiram, né, pro lado aqui do sítio. E a polícia aí, em perseguição, acabou, né, se deparando com eles aqui nesta casa. Aí eles fizeram um circo aqui, né, fecharam as entradas da estrada aqui. Quando, né, que antigamente era cercado, aqui tinha uma cerca, né, nesta casa aqui, para tampar aqui a propriedade. Quando o policial chegou na beira da ali na entrada onde está a cruz ali, ali era a entrada que dava acesso aqui, ó, na casa. Aqui dá para vocês ver a casa ali, ó. A Luciana vai mostrar, acho que dá para vocês ver aqui. Mas a gente vai estar chegando mais perto, eu vou estar mostrando para vocês a casa também, ó. Então a entrada era aqui, né? Quando os policiais chegaram aqui e desceram do carro para fazer as abordagens, o pessoal que estava aqui dentro, né, o rapaz aí que fez esse assalto, deu um tiro. E foi onde matou aqui uma policial, tá? Uma policial aí, né, o seu trabalho e acabou perdendo a sua vida. Então aquela cruz que está ali, família, é para homenagem aí a essa policial que acabou perdendo a vida dela ali. Depois que esse fato aconteceu, depois que tudo aconteceu, essa casa ficou destruída aqui, ó, assombrada. E é por isso que essa casa está assim, ó, perdida no mato. Ninguém consegue chegar nesta casa aqui. Por quê? Manifestações. Será ela, a mulher, né, a policial, que assombra esta casa aqui? Ou será algum outro espírito, né, que de repente aí, por ter morado aqui pessoas, né, de má índole, e de repente, não sei se mataram alguém aqui, alguma coisa nesse sentido? Bom, nós estamos aqui, família, para isso, né? Para tentar desvendar aqui o que foi que aconteceu nesse local, né? Bem certinho, porque existe várias versões, né? A minha, a sua e a verdadeira. Então nós estamos aqui para tentar a comunicação. O nome dessa policial passaram para nós é Karina, e nós vamos ver se é ela que está no local. Vamos mostrar aqui a casa para vocês aqui, pessoal. Vou chegar aqui para vocês verem, ó. Ali a casa, ali, ó. Olha aqui, pessoal. Ó, a casa tá bem aqui, ó. Nós estamos bem pertinho dela. Mas olha o mato, olha a situação do mato. Não tem como chegar ali. Não tem como chegar ali mesmo. Bom, vamos lá, né? Vamos tentar aqui. Vamos abrir o nosso spirit box. A gente passamos os nossos aparelhos. Deu presença tanto ali no, né, próximo à cruz, quanto aqui debaixo desses pés de ameixa, tá? Então vamos lá, vamos ver. Será que é um, se é dois, é três? Não sabemos a quantidade ainda, né, de irmãozinhos, de espíritos que está aqui. Só sabemos aí dessa história e diz que a manifestação no local é constante. Então vamos lá, família. Eu peço que vocês fiquem com a gente nessa nossa investigação de hoje e vamos tentar aqui, né, desvendar mais um mistério aqui do nosso canal Adriano Sobrenatural. E como eu digo sempre, não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Oi, família, vamos dar início ao Spirit Box. Vamos ver qual irmãozinho que está fazendo manifestações aqui neste local. Olá! Uma Mulher. mulher, ela falou. Não sei se ela falou prazer. Parece que é prazer que ela falou, né? Prazer, meu nome é Luciana. Estou aqui com o Adriano também. Fala seu nome pra gente, minha querida.
Nossa. É Karina. E depois eu não entendi o que ela falou. Ô, Karina, antes da gente entrar em comunicação com você, fala pra gente enquanto vocês estão aqui. Você está falando assim, eu levei um tiro aí? É isso? Sim. Sim. É, eu não consegui entender enquanto vocês estão. Você pode repetir? É em três? Você não deu uma respirada, né? Deu, Parece que sim. Chegou um senhor aqui. Ô Karina, é o seguinte. Nós viemos aqui porque passaram essa localização para nós, dizendo que aqui aconteceu, vamos dizer, uma fatalidade, né, para não falar palavras feias, que aqui nesta casa, né, bem aqui, ó, onde eu estou mostrando, morava aqui umas pessoas, né, uns rapazes que não era aí de boa índole, que acabou fazendo um assalto e parece que houve uma perseguição, por vocês. Escutou? Porque isso está mandando. Ó. Caramba, cara. Ô, Karina, algum de vocês estão andando aqui próximo a essa casa? É eu, mano do céu. Eu que fiz, né? Parece que ela falou, né? Então, como eu estava te dizendo, Karina, aí diz que nessa perseguição você acabou perdendo sua vida ali na porteira. Confere ou não? Ó. Diz assim, aham. E tá andando, ó. Nossa, ó. O rapaz também falou assim, né? É eu. Então é eles que. É vocês que estão andando aqui? Ô, Karina, essa cruz que foi colocada aqui na frente, aonde era essa antiga porteira, fizeram uma homenagem para você? Não. Parece que ela falou assim, foi meu filho que colocou? É isso? É seu filho que pôs aquela cruz? Nossa, é. Então você era casada e tinha filhos. Quantos filhos você tinha? Que susto, caramba. Dois? Dois filhos. Seria dois homens? Dois homens, né, que ela tinha. E qual? Pode falar. E o dia que aconteceu esse confronto, esse rapaz que atirou em você, ele também faleceu ou não? Nossa senhora, o que é Louco. isso, misericórdia? Tá ouvindo? E atrás disso aqui? É, por debaixo desse pé de coqueiro aqui, ó, cara. Não é a Sofia. A Sofia tá aqui, ó, pessoal, ó. Deitadinha aqui, ó. Tá andando, tô escutando. Ô, Karina, é você que está se aproximando aqui da gente? Sou eu? Tudo certinho, sou eu. Então, confere que é você que faz essas manifestações aqui nessa casa. Acha. Meu Deus do céu, que isso, né? Caramba.
possível, cara. Deixa eu mostrar isso aqui. Caramba. Ô, Karina, então esses rapazes que moravam aqui no dia do confronto, nenhum deles perdeu a vida, só você. É isso. Ô, Karina, e por qual motivo que você ficou presa aqui neste local? Família? Parece que Você ficou presa por causa da sua família? sim, eu sou mãe. Ela ficou por causa dos filhos dela. Mas por que, em vez de você ir para a casa que você morava com a sua família, né, seu marido, seus filhos, seria por causa dessa cruz que você falou que seu filho fez para te homenagear? Nossa. Alguma coisa pro meu Meu filho? filho, eu também entendi agora, porque é o meu filho. Karina, deixa eu te falar uma coisa aqui. O pessoal fala que tem muitas manifestações também dentro da casa. É você? Vocês falaram pra gente que estão em três, né? Você falou que vocês estão em três aqui. Esses outros dois irmãozinhos que estão aqui, morou nessa casa aqui também? Só um. Parece que foi só um, né? Então tem um espírito que tá aqui que morou nesta casa. E seria um homem ou uma mulher? Tem. É homem ou mulher? É um moço, né? Então é um moço. Então, essa pessoa morou aqui, mas faleceu aqui ou não? Sim, cara. Mas deixa eu falar uma coisa aqui. Ele morreu como? Mataram ele? O que que aconteceu? Eu posso enganada, mas parece que o cara falou assim: me mataram? Então é ele que está aqui. Ah, Mataram. mataram. Então é esse senhor que está aqui, que está tentando se comunicar, que perdeu a vida aqui? Ah, sim. E como que era o nome dele? Pedro? É Pedro o nome dele? Esse Pedro, ele era parente desse pessoal que morou aqui, que participou desse confronto? Sim. Quanto tempo faz que esse Pedro é falecido? Você sabe dizer o ano que aconteceu? E você? Você sabe dizer o ano que você acabou perdendo sua vida dele por esse confronto? Tá. Deixa eu te falar uma coisa. Nós estamos aqui hoje, ô Karina, para tentar auxiliar vocês. Estão preparados para tentar aí uma passagem para um plano espiritual? Estão preparados para sair daqui? Nossa, eu quero ir embora desse lugar. Olha que bênção aí, Amém, Karina. Senhor. Você Graças quer ir a embora Deus. daqui, minha querida? Sim. Pode falar, Luciana. Os outros dois irmãozinhos também vão estar aceitando? Olha o homem, como É, falou, né? ele falou alguma coisa, né? E você faz tempo que vocês estão esperando esta oportunidade? Sim. Sim. Ô, Karina, você quer deixar recado para alguém?
Meu filho, cara. Pedir perdão. Podemos finalizar aqui a nossa comunicação para poder ajudar vocês? Sim. Então, tá bom. É, nós vamos aqui agradecendo, né, vocês por ter recebido a gente aqui. Agradecendo por vocês conversar com a gente, né? E nós vamos ficar muito felizes aqui, muito contentes se vocês hoje aceitar esta oportunidade que nós estamos dando a vocês, para que vocês consigam estar saindo daqui, encontrando um plano espiritual, tá bom? Pedimos que vocês deixem para trás qualquer tipo de apego que possa ter daqui, raiva, ódio de alguém, apego familiar, tá? No seu caso, né? Que você Mago. ficou apegado aí por causa da sua família, com certeza aí preocupação com seus filhos. Mas eu espero que vocês escute hoje, né, essas nossas palavras, que vocês consigam estar encontrando aí o caminho da luz. Nós vamos aqui colocar a água, colocar aqui a vela, fazer as orações. Neste momento vai abrir um portal e é por ele que vocês vão estar passando. E a gente pede do fundo do coração que vocês vão com Deus. Tá bom, meus amigos? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e estar indo para um caminho de luz. Ó, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente. Nós viemos em paz. Não deixe que o ódio, nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, acabamos de fazer as nossas orações. Espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Mentora, por favor, a gente pede o auxílio da senhora para que a senhora possa vir nos auxiliar e nos responder quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Nossa, encaminhando para ela falou assim, encaminhamos 3 irmãos. Olha isso, conseguimos encaminhar os 3, mentora. Sim, foram para a Foram luz, amém, para a luz. Senhor. Falou bem baixinho, Gratidão, foram meu para a Pai. luz. Os 3 irmãozinhos que aqui se Glória encontravam estão aí, né, conseguindo fazer uma passagem com um plano espiritual, já estão aí encontrando a luz. a Deus. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração. Gratidão por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente mostrando essa vitória, encaminhando nossos irmãozinhos. Gratidão de coração. Já quero agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família maravilhosa, já a gente volta. E aí, família abençoada, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja todo mundo na paz. Quero agradecer todos vocês que fazem parte dessa família, né? Muito obrigado por vocês estarem sempre conosco. Muito obrigado pela oportunidade de estar sempre dentro da casa de vocês. Gratidão por isso. Quero deixar meu forte abraço para cada um, tá? Quero dizer aqui
que todos vocês para nós são muito especial, são muito carinhosos, né? Vocês deixam para a gente lá cada mensagem maravilhosa. Infelizmente, a gente não pode estar sempre respondendo, mas a gente sempre está dando uma olhadinha, tá bom? Então, muito obrigado mesmo de coração. Eu quero agradecer a todos vocês que estão ajudando a gente na campanha para levar, né, a cesta básica para as pessoas que estão precisando. Como vocês estão vendo aí no decorrer dos vídeos, estamos entregando aí, né, algumas cestas, já estamos também providenciando, né, mais algumas para comprar, e devagarzinho a gente vai, né, conseguindo aí ajudar o nosso irmão, né, encarnado, né, a gente vai conseguindo aqui ajudar o próximo. Então, você que pode ajudar, você que quer ajudar, né, essas pessoas que estão passando por dificuldade, por favor, pode fazer aí a sua doação, tá? Pode ser qualquer quantia, não importa o valor, tá certo? Para você que quer fazer, está aqui, ó. Temos aqui o número do Pix e temos também aqui o número da Caixa Econômica, tá bom? Se você não conseguir fazer o Pix, quando você estiver lá no centro da cidade, né, na Casa Lotérica, em qualquer lugar, você pode estar fazendo aí, né, a sua doação, pedindo, se você não consegue, pedindo auxílio, né, para alguma pessoa lá poder fazer, né, essa doação, esse depósito, para você estar ajudando essas pessoas. Tá certo, família? Gratidão do coração, tá bom? Vamos entrar aqui com as nossas orações, vamos saudar nosso Deus por mais esta oportunidade de vida. Agradeça pela sua vida, pelo seu lar, pela sua família, pelo seu alimento, tá bom, família? Enfim, agradeça por tudo que Deus já pôs na sua vida, que eu tenho certeza que Ele vai estar te abençoando ainda cada vez mais, tá bom? Vamos lá, família, entrar aqui com as nossas orações. Oi, família linda e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana, seja bem-vinda, seja bem-vindo, espero que vocês estejam gostando do nosso trabalho. Agora eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram oração. Vamos aproveitar esse momento, vamos estar fazendo uma corrente para que Deus possa estar abençoando a vida de cada um de nós. Família, sempre é vocês que pedem, né, para estar colocando o nome aqui em oração. Hoje é eu que vou estar pedindo. A minha mãe, ela ficou, passou um pouco mal e ela acabou tendo que ficar internada porque o médico falou que deu começo de pneumonia nela. Então vamos estar aproveitando esse momento, vamos estar fazendo uma corrente para estar orando para minha mãe também. O nome dela é Nadir Maria da Silva. As orações vai para Rufina Loyola Rodrigues e ela pede oração para ela e toda a sua família que mora em Brasília. Bárbara Ferreira Bonfim pede oração para ela e para toda a sua família. Paulo Santos pede oração e ele mora em Pernambuco. Leopoldina Farias pede oração para ela e para toda a sua família. Luísa Coelho pede oração para ela e para o filho André Luiz Coelho de Assis. Ele mora em Novo Horizonte, interior de São Paulo. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz, para estar abençoando a vida de cada uma dessas pessoas, abençoando a vida de cada um de vocês, abençoando a vida da minha mãe, que está lá no hospital, abençoando a nossa vida aqui também. Já quero agradecer de coração essa corrente que vocês vão estar fazendo pela minha mãe que sair logo do hospital. Gratidão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual e, se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles. Sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém.
É isso aí, família. Nós acabamos de fazer as nossas preces, as nossas orações. Eu espero que vocês tenham feito as orações de vocês também, as preces de vocês, aonde quer que vocês estejam. E eu tenho certeza que Deus vai estar, né, do seu lado aí, te abençoando, te socorrendo em qualquer que for a sua dificuldade. Tá bom, família? Vou deixando aqui a minha satisfação a cada um de vocês. E eu espero vocês no próximo vídeo. Se assim o nosso Deus permitir. E eu tenho certeza que Ele vai permitir. Gratidão. E até lá. Família, já quero agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte dessa família Adriano do Sobrenatural. Que Deus abençoe. E eu já vou deixando meu forte abraço, bem carinhoso, e um beijo no coração para cada um. E até o próximo vídeo. Tchau!